Aqui eu vou preso, mas vou matar, porque eu quero só a verdade. Deixa a tua mão, por exemplo, onde eu estou. Tá vendo aqui, ó? Janela, se mexer. Não, não, não. Entra aqui, mano. Vai estar longe. Já tem isso. A cara da moto. Deixar a moto bem dentro.